Nagila hava, nagila vem ismecha, hava, nagila hava. Boa tarde a todos. É com muita alegria estar aqui com vocês. Há mais ou menos há 12 anos atrás, conheci a missão Caimbé, conheci esse povo maravilhoso de Deus, me converti em Jesus, graças a Deus. E estamos aqui nessa obra maravilhosa que é levar a palavra de Deus, falar do reino de Deus a todas as pessoas. E a todos aqueles que estejam nesse momento nos assistindo, nós fazemos um trabalho de evangelização, principalmente. Estamos lá no Raiar do Sol, né? Temos uma congregação lá junto com a pastora Antônia. Fazemos esse trabalho lá há mais ou menos há 2 anos, com a gente na frente desse trabalho, nas pastoras. Agradeço a todas aquelas pessoas que lá frequentam, que lá participam. E em nome de Jesus, tá? Quero que todos nesse momento que estejam nos assistindo, vejam o poder de Deus na sua vida. Que Deus é o provedor de todas as coisas e somente a Ele levamos a nossa vida. Agradeço a Ele a cada dia por respirar, né? Por estar sempre na sua presença. E que esse amor seja levado a todos. É por isso que estamos fazendo o Ídolo de Jesus. E é com muita alegria no coração que estamos ali naqueles bairros, Raiar do Sol, como já foi falado aqui, e nos outros bairros também, tá? Então, muito obrigado pela a participação de vocês lá. Obrigada aqui pela Missão Caimbé, por esses 18 anos. Muito obrigada de ter recebido nós nessa casa, eu e minha família, meus filhos. Louvo a Deus pela vida de cada um que está aqui, participando, sabe? Que Deus continue a nos abençoar. É o que eu mais desejo. Amém?